A Expresso Gardênia encaminhou um plano de venda de linhas intermunicipais para a Secretaria de Estado de Infraestrutura, Mobilidade e Parcerias. O protocolo aconteceu após decisão judicial que autoriza a venda. Além desse pedido de venda, também foi protocolado um pedido de alienação de linhas, que também depende da anuência do Estado. Os documentos foram encaminhados para a segunda vara empresarial da comarca de Belo Horizonte. O documento enviado incluiu 5 lotes de terrenos em Poços de Caldas, uma garagem em Santa Rita de Caldas e uma em São Lourenço. Há ainda o pedido de arrendamento de 21 linhas interestaduais, que passariam a ser operadas por outras empresas por um período de 36 meses. Mas, neste caso, a Gardênia teria uma renda com elas. Em nota, a CEINFRA afirmou que as linhas intermunicipais são serviços públicos, cuja competência para delegação ou autorização de eventual transferência para outra empresa compete ao Estado de Minas Gerais. A CEINFRA disse ainda que parte da documentação necessária para análise da proposta apresentada ainda está pendente. Assim que os protocolos forem feitos, a proposta será analisada. A Aviação Expresso Gardênia conseguiu na Justiça a permissão para vender linhas intermunicipais. A decisão foi tomada pelo Poder Judiciário do Estado de Minas Gerais. Segundo a decisão do Judiciário, já existe uma carta de intenção para que pelo menos 2 empresas assumam o serviço e comprem essas linhas. Com isso, as linhas de Belo Horizonte para Poços de Caldas, São Sebastião do Paraíso, Passos e Cássia devem ser destinadas para a empresa Maxtur, Fretamentos e Turismo. Outras 13 linhas, entre elas Pouso Alegre para São Lourenço, Pouso Alegre para Poços de Caldas, Lavras e Varginha, devem ser operadas pela SC Minas Transportes, a antiga Santa Cruz.